O governador Wilson Lima assinou pré-contratos para implementar propostas de REDD+, nas reservas de desenvolvimento sustentável do Rio Negro e do Juma. Essas iniciativas visam gerar mais de 28,5 milhões de toneladas de créditos de carbono, potencialmente rendendo mais de 3,3 bilhões e beneficiando mais de 1,100 famílias em 63 comunidades. Hoje, o que o governo do estado está fazendo é entregando resultado de muito trabalho e de muita dedicação daqueles que tiveram a oportunidade lá na Secretaria de Meio Ambiente, que começaram a construir, começaram a plantar essa semente e que efetivamente hoje nós estamos efetivando, que é o tão falado, o tão sonhado crédito de carbono, que hoje nós damos os passos mais significativos desse processo. Com o pré-contrato assinado, a SEMA e a empresa elaborarão um plano de ação em conjunto com as comunidades para implementar ações sustentáveis nas RDSs, abrangendo restauração florestal, turismo comunitário e bioeconomia. Para essas e outras informações, acesse as nossas redes sociais. Portal AM1. Informação com qualidade.